Bom, Roberto, outra questão que preocupa bastante o pedregulense é a questão de moradia, né? Moradia do pedregulho, o déficit habitacional do pedregulho é gigante, né? É gigante. A gente vê aí, eu particularmente observo muito essas redes sociais e tal, e vejo lá, né? Ah, aluguel de casa, R$ 1.300 o aluguel na casa, 1.400, 1.500, você vai ver a casa, e, gente, quanto que tem noção dessa casa valer R$ 1.400 de aluguel, né? É caro demais. E a gente não tem moradia na cidade, né? Se eu for ver, ó, a gente teve a Nova Pedregulho, com 400 e poucas casas, a gente teve Santa Terezinha, aí teve Casa Popular lá no Porã e tal. Mas assim, eu vejo outras cidades aí, todo ano tá ali na luta, consegue 30 casinhas, 50 casinhas, 40 casinhas, e E aqui é pedregulho, 10 anos para conseguir um pouco de casa. você pega os municípios vizinhos, todos conseguiram casa popular, né? E pedregulho Não consegue. não consegue. A gente fica naquela assim, ah, você nega a outra procurando um terreno, pedregulho. Aí eu penso assim, ó, essa questão do terreno. Pô. As áreas institucionais, eu não usaria para fazer casa. Eu faria escola, parque, tudo que você pensar de utilitário para aquele local, né? E eu desapropriaria uma área em volta do município para se construir casa. A gente vê o tanto de terreno produtivo, tá aqui que serve pra nada, só pasto e mato, Então, e a cidade mas não às cresce. vezes o poder público, no caso do prefeito, às vezes ele não desapropria, porque às vezes o terreno é de um amigo, então ele não quer comprar briga, mas ele não percebe que ele às vezes pode até desagradar o dono do Um terreno, amigo, mas a o amigo. população. Mas se ele desapropria um terreno que cabe 300 casas populares, ele vai agradar 300 famílias. Então ele não vê por esse lado, né? E hoje desapropriação é o valor correto e desapropria e paga. É, não é nem mais nem Nem menos, né? mais nem Você não menos. vai pagar o que não vale, mas também você não vai deixar de pagar o que é. Então, administração pública é complicado.